Blindão, blin, blindão, Brinks. Ai! Cheguei. Ei, Jenny! Pô, mano, tão louco mesmo. Caraca. Ai. Aqui, ó. Eu vou lá. Eu vou me sacrificar ali pelo time. Nossa, velho, tá muita gente aqui. Eu vou lá. Não é mais importante. Peguei. Já era. Tá. Eu nasci com o Gregor. Ah, velho. Nossa, mano, que cagada, velho. Mano do céu. Proerd é o programa. Ai, voltou. Cara ali, ó. Tem. Proerd é o programa. Proerd é solução. Proerd é solução. Todos contra as drogas. Ensina a dizer não. Ah, não, vocês estão aí, deixa o cara pegar o carro roubou, mano. Pegou de novo? Vou ter que ir lá de novo. Não, pegou não. Já destruíram. Quer dizer, não todo. Tô vendo ele passar ali. Nossa, mano, eu tenho um ódio quando eu erro. Embaixo do 6, embaixo do 6 tem dois, tem dois. Ai, tá morrendo de Phantom, velho. O Jonathan ensinava pro Erd nas escolas, né, Jonathan? Muito tempo atrás. Nossa. Fazia parte do... do currículo. Os ex-drogados. Combater os drogados nas escolas antes que combata eles nas ruas. É. É uma tática bem inteligente, cara. E agora? Eu pego o sniper ou eu pego o tanque? Volta a galera. Ah, perdeu! Roubei um tanque! Roubei um tanque! É GTA Hardcore. Roubei um tanque. Bomba aqui, manda bomba aqui onde eu tô. Hahaha, vocês vão. Um beacon! Um beacon! Uou, uou, yeah! Um cara, mano, o cara sobreviveu a um tiro de tanque, velho. Não sei como não veio ninguém ainda me matar. Um helicóptero hostil alerte da sua localização. Olha o helicóptero. Tacaram umas paradas aqui. Tem então, tem gente. Deu L, cadê o L? Já era. Já era, né? Caiu. Já era, eu destruí. Esse objetivo. Spota os caras, spota os caras, spota os caras. Além de tá na base, o que que o cara fica explotando pra você, velho? Ô, louco! Não, não, não. Eu tô ajudando é vocês, vocês são muito ingratos, velho. Você tá atirando nossas kills. Nossas kills, pô. Aí, ó. Aqui, ó. O cara quase matou também!
Aí, trouxa, quase tu morre. Mas eu matei ele. Pô, se desse pra pegar uns tanques aqui, né, mano? Uma fábrica de tanque não dá pra pegar nenhum tanque. Cadeira. Acabamos de perder o objetivo nosso. É que nem ter privado e você não poder cagar nelas. Quem tá tirando você? Tô lá em cima, doido. Ah, lá em cima. Nossa, eu tô procurando aqui embaixo, pô. Eu também. O cara tava lá em cima. Tudo porque ele atirou em mim, louco. Tinha tanta gente pra ele atirar aí. Saber. É, porque ele atirou no mais fraco, sabe? No pato. Olha, tem um eu RPG aqui, mano. Negativo. Tem um tanque ali, senhores. Olha o trouxa que tá negativo, o trouxa que tá negativo. Tem um tanque ali, senhores. Vamos matá-lo. Vamos mostrar que somos... Matá-lo ele. Vamos mostrá-lo. Vamos mostrar que a gente é criança do Proerd. Matá-lo ele. A gente vai dizer não. Cadê ele? Tá aqui em alfa. Em alguma parte. Opa! Nossa, o tanque! Corre! Eu engatei! Engatei! Engatei? É agora cachorro, agora? Pô. Já era, parça. Senhores, eu acho que devemos tomar alfa. Quem que está comigo? Vamos lá. Cadê o L que estava aqui? Vamos de helicóptero, a gente é garoto pro Erd. Eu estou lagando. Garotos pro Erd. Dizemos não. Somos de helicóptero, somos garotos pro Erd. Por quê? Pro Erd é o programa. Pro Erd é a solução. É solução. Todos contra as drogas. Ensinando a dizer não. Eu sou pro Erd. Eu disse não. Te liga aí, galera. Vou entregar a pizza. Te liga aí, ó. Olha, ó. Sai que o pizza olho tá passando. Fuck you, man. Passei por cima dele. Passou mesmo. Atropelou. Passei por cima dele. Cachaça! Que merda. Senhores, passageiros, embarquem. Destino, a morte. Tá bravo, galera, tá bravo. Pô, Dudu, agora eu passei em cima da slam ali, pô, morri. É a alfa descendente que a gente quer, caralho. Vamos buscar a alfa descendente, domina, porra, domina. Ui, que delícia, mano! Ah, velho. Que isso? Vamos pegar lá. Cadê ele? Não tô vendo. Matou ele, ué? Matou ele de novo? Não, cara, eu morri, mano. Queima aí, parça. Quase foi 3. Aqui, ó. Aí. Tem alguém comigo pra entrar aqui no cano? Vai. Mano, tem 2 caras no time dele só. 2? Putz. Que merda. Tô me atingindo. Toma, safadão. Ai.